Loucos de paixão. Você vai conhecer a louca paixão das pessoas que fazem tudo por amor. É o tempo, a casa que você não controla. Eu acho a paixão uma coisa muito gentil. Vontade de ficar junto, com todo, cuidado, 24 horas por dia. Eu chorava, implorava, eu ajoelhava no chão, pedia pelo amor de Deus que ele me deixasse. Documento especial, televisão de debate. Hoje, depois de Maria Helena. Quinta-feira você não é boquete? E daí, filhão, você não tá preparado? E daí você conta os búfalos, mãe? Você não disse que tem bom? Que tem vitaminas e que ajuda a crescer forte? É mais fácil mais um dia pro outro, né? É, mas que tal até sexta-feira? Tem bom sabor e saúde. A única que tem vitaminas. Saindo da equipar. Programa Livre, o melhor da cultura jovem agitando a sua noite, com entrevistas, debates e musicais que vão fazer a sua cabeça. Os temas e os assuntos polêmicos que estão na boca da galera. Novos quadros, novo pique, muita informação. Programa Livre, com Serginho Rosman, televisão jovem. Hoje, excepcionalmente, às 9 da noite. O Carnê do Baú está chamando os ganhadores do cartelão Lilás. Veja se você tem no seu cartelão acumuladão os números sorteados pela cena. 13, 14, 34, 38, 39, 44. Se você acertou, ligue já para 011 376665. Há 9 milhões de cruzeiros reais em ouro esperando os ganhadores. E atenção! Continue pagando o carnê do baú em dia, porque já está nos correios e nas lojas do baú o novo cartelão dourado. É grátis e vem com 12 milhões em ouro pra você. Salma Jelly, um gangster, que quer dominar toda a cidade. Mas precisava do mal para saciar. Muito humor, que vai durar sua loucura. Não sei se o está na sua locadora. Homem do vídeo. De 3 a 7 de setembro, a melhor exposição de artesanato do Oeste Paulista. 13ª Café Artes. Dia 3, Simoni. Dia 4, Jair Rodrigues. Dia 5, Banda Búfalo. Dia 6, Felipe Falcão. Dia 7, Espírito Cigano. Nós da Administração Municipal de Cacilândia queremos convidar toda a região para participar da 13ª Café Arte. Contamos com a sua presença. Realização, Prefeitura e Câmara Municipal de Cacilândia. Apoio Brahma e Banco do Brasil. Elvio Recebi, um grande conhecedor da cultura brasileira, Luiz Mendonça. Agora nunca. Capitão, o que é cultura? Cultura, tudo que um homem cria, que um homem faz. E o compositor e cantor Benito de Paula. Quero saber, a vida, quero entender. Eu, 5h30 da tarde.